Salve Maria! Aparição de Nossa Senhora em La Salette, na França, em 1846, aos videntes Maximino Giraud e Melanie Cavard. Assim relata Melanie. No dia 18 de setembro de 1846, véspera da aparição da Santíssima Virgem, eu estava sozinha, como sempre, cuidando do gado do meu patrão, por volta das 11 horas. Vi um menino que se aproximava. Por um momento, tive medo, pois achava que todos deviam saber que eu evitava todo tipo de companhia. O menino se aproximou e me disse: "Ei, menina, vou contigo, sou de Copes." A essas palavras, minha malícia natural se mostrou e lhe disse: "Não quero ninguém perto de mim, quero ficar sozinha." Mas ele, seguindo-me, me disse: "Meu patrão me enviou aqui para que cuide do gado contigo. Venho de Corpus." Afastei-me dele, dando a entender que não queria ninguém por perto. Quando estava a certa distância, sentei-me na grama. Normalmente, dessa forma, conversava com as florzinhas ou com um bom Deus. Depois de um momento, atrás de mim estava Maximino, sentado e diretamente me disse: "Me deixa ficar contigo, me comportarei muito bem." Embora contra a minha vontade, em sentindo-me incomodada por Maximino, permiti que ficasse. Ao ouvir os sinos de La Salette para o Ângelus, disse-lhe para elevar sua alma a Deus. Ele tirou o chapéu e se manteve em silêncio por um momento. Logo comemos e brincamos juntos. Quando caiu a tarde, descemos a montanha e prometemos voltar ao dia seguinte para levar o gado novamente. No dia seguinte, no sábado 19 de setembro de 1846, o dia estava muito quente e os dois jovenzinhos, a Massimiliano de 11 anos e Melanie de 14 anos, concordaram em comer seu almoço em um lugar na sombra. Contrariamente a seu costume, eles se estendem sobre a relva e adormecem. O tempo passa. Melanie foi a primeira a despertar. "Maximino, Maximino, vem depressa. Vamos ver nossas vacas. Não sei onde andam." Rapidamente sobem a ladeira e avistam as vacas que estão ruminando calmamente. Os dois pastores se tranquilizam. Melanie começa a descer. A meio caminho se detém imóvel e pergunta a Maximino se não vê o que ela está vendo. "Maximino, olha lá, aquele clarão." Maximino corre gritando: "Onde? Onde?" Melanie estende o dedo para o fundo do vale onde haviam dormido. O clarão se mexia e se agitava, como dividindo-se ao meio. "Oh, meu Deus!" exclamou Melanie, deixando cair o cajado. Algo inconcebível a inundava nesse momento e ela se sentiu atraída, com profundo respeito, cheio de amor e o coração batendo mais rapidamente. Vira uma senhora sentada em uma enorme pedra. Tinha um rosto entre as mãos e chorava amargamente.
Melanie e Maximino estavam com medo e não se mexiam. A senhora, pondo-se lentamente de pé e cruzando suavemente seus braços, lhe chamou. Vinde, meus filhos, não tenhais medo. Aqui estou para vos contar uma grande notícia. Então as crianças foram até a bela senhora. Ela não parava de chorar. Achávamos que era uma mamãe cujos filhos a tivessem espancado e que se teriam refugiado na montanha para chorar. A senhora era alta e toda de luz. Vestia-se como as mulheres da região, vestido longo, um grande avental, lenço cruzado e amarrado às costas, touca de camponesa, rosas coroando sua cabeça, ladeando o lenço e ornando seu calçado. Em sua fronte a luz brilhava como um diadema. Em seus olhos havia lágrimas que rolavam pela face. Sobre os ombros carregava uma pesada corrente. Uma corrente mais leve prendia sobre o peito um crucifixo resplandecente, com um martelo de um lado e de um outro um torquês. E a senhora começou a falar. Se meu povo não quer submeter-se, sou forçada a deixar cair o braço de meu filho. É tão forte e tão pesado que não o posso mais sustentar. Há quanto tempo sofro por vós? Dei-lhe 6 dias para trabalhar, reservei-me o sétimo e não querem conceder. É isso que é tão pesado o braço de meu filho. E também os carroceiros que não sabem jurar sem usar o nome de meu filho. São essas as duas coisas que tornam tão pesado o braço de meu filho. Se a colheita se estraga, é por vossa causa. Eu vos mostrei no ano passado como as batatinhas. E vós nem fizeste caso. Ao contrário, quando encontraram as batatinhas estragadas, juraram usando o nome de meu filho. Elas continuarão assim, e neste ano para o Natal não haverá mais. Não compreendeis, meus filhos? Vou dizê-lo de outro modo. Se tiver trigo, não deve semeá-lo. Tudo que semear será devorado pelos insetos, e o que produz se transformará em pó ao ser malhado. Virá grande fome. Antes que a fome chegue, as crianças menores de 7 anos serão acometidas de trevor e morrerão entre as mãos das pessoas que as carregarem. Os outros farão penitência pela fome. As nozes terão bicho, as uvas apodrecerão. De repente, a senhora continuou a falar, mas somente Massimiano a entendia. Melanie percebia seus lábios se moverem, mas nada entendia. Alguns instantes depois, Melanie, por sua vez, pôde ouvir, enquanto Maximino, que nada mais entende, faz girar o chapéu na ponta do cajado ou com a outra brinca com as pedrinhas no chão. Mas nenhuma sequer tocou os pés da bela senhora. Assim a bela senhora falou em segredo a Maximiano e depois a Melanie.
E novamente os dois em conjunto ouviram as seguintes palavras: Se se converterem, as pedras e rochedos se transformarão em montões de trigo, e as batatinhas serão semeadas nos roçados. Fazei bem vossa oração, meus filhos? Não muito, senhora, respondeu as crianças. Ah, meus filhos, é preciso fazê-lo bem, à noite e de manhã, dizendo ao menos um Pai Nosso e uma Ave Maria, quando não puderdes rezar mais. Quando puderdes rezar mais, dizeis mais. Durante o verão, só algumas mulheres mais idosas vão à missa. Os outros trabalham no domingo durante todo o verão. Durante o inverno, quando não têm o que fazer, vão à missa zombar da religião. Durante a quaresma, vão ao açougue como cães. Nunca viste trigo estragado, meus filhos? Não, senhora, respondeu eles. Então ela se dirigiu a Maximino. Mas tu, meu filho, tu deves tê-lo visto uma vez perto de Coins com teu pai. O dono da roça disse a teu pai que fosse ver seu trigo estragado. Vocês dois foram até lá. Ele tomou duas ou três espigas entre as mãos, esfregou-as e tudo caiu em pó. Ao voltar, quando estava a meia hora de Corpus, teu pai te deu um pedaço de pão dizendo: Toma, meu filho, come pão neste ano ainda, pois não sei o que comerá no ano que vem, se o trigo continuar assim. Maximino respondeu: É verdade, senhora, agora lembro. Há pouco não lembrava mais. E a bela senhora concluiu, não mais em seu dialeto patois, e sim francês: Pois bem, meus filhos, transmite isso a todo o meu povo. Então ela seguiu até o lugar onde haviam subido para ver onde estavam as vacas. Seus pés deslizavam, tocando apenas a ponta da grama, sem dobrá-la. Olhou para o céu, olhou para a direita, à sua esquerda, olhou para os dois meninos, se confundiu com um globo de luz que a envolvia. Então, subiu até desaparecer no firmamento. Palavras de Nossa Senhora ditas a Melanie em 19 de setembro de 1846. Melanie, o que eu vou te dizer agora não será mais um segredo. Tu podes publicá-lo em 1858. Os sacerdotes, ministros de meu filho, os sacerdotes, por causa de sua vida má, pelas suas irreverências e pela sua impiedade ao celebrar os santos mistérios, pelo amor ao dinheiro, amor às honras e aos prazeres, os sacerdotes se converterão em cloacas de impureza. Sim, os sacerdotes provocam a vingança, e a vingança pende sobre suas cabeças. Ai dos sacerdotes e pessoas consagradas a Deus, que pelas suas infidelidades e más vidas crucifixam meu filho de novo. Os pecados das pessoas consagradas a Deus clamam ao céu e atraem vingança. E eis que a vingança está às suas portas, porque já não se encontra ninguém para implorar misericórdia e perdão para o povo. E já não há almas generosas, já não há ninguém digno de oferecer à vítima
sem mancha ao Eterno, pelo mundo. Deus vai castigar de uma maneira sem precedentes. Ai dos habitantes da terra! Deus vai esgotar a sua cólera e ninguém poderá fugir a tantos males juntos. Os chefes, os condutores do povo de Deus, descuidaram da oração e da penitência, e o demônio escureceu as suas inteligências. Tornaram-se naquelas estrelas errantes que a antiga serpente arrastará com a sua cauda para fazer perecer. Deus permitirá que a antiga serpente ponha divisões entre os soberanos, em todas as sociedades e em todas as famílias. A humanidade sofrerá penas físicas e morais. Deus abandonará os homens a si mesmos e enviará castigos que se hão de suceder durante mais de 35 anos. A sociedade está às vésperas das mais terríveis calamidades e dos mais graves acontecimentos. Deverá esperar vir a ser governada com a vara de ferro e beber o cálice da cólera de Deus. Que o vigário de meu filho, o sumo pontífice Pio IX, não saia de Roma depois de 1859, mas que seja firme e generoso, que combata com as armas da fé e do amor. Eu estarei com ele. Não confie em Napoleão. Napoleão III, o seu coração é falso. E quando ele quiser ser, ao mesmo tempo Papa e Imperador, Deus se retirará dele. Ele é aquela águia que, querendo sempre subir mais alto, cairá sobre a espada de que se queira servir para obrigar os povos à submissão. A Itália será castigada pela sua ambição, por querer sacudir o jogo do Senhor dos Senhores. Também ela será entregue à guerra. O sangue correrá por todos os lados. As igrejas serão fechadas ou profanadas. Os sacerdotes e religiosos serão perseguidos. Irão fazê-los morrer e morrer de morte cruel. Muitos abandonarão a fé. E o número de sacerdotes e religiosos que se apostatarão da religião verdadeira será grande. E entre estes haverá até mesmo bispos. Que o Papa se acautele contra os fazedores de milagres, porque chegou o tempo em que há de se operar as mais espantosos prodígios na terra e no ar. Milagres falsos. No ano de 1864, serão libertados do inferno Lucifer com um grande número de demônios. Eles abolirão a fé pouco a pouco, mesmo nas pessoas consagradas a Deus. Irão cegá-los de tal forma que, salvo se elas fossem abençoadas por uma graça especial, essas pessoas assimilarão o espírito desses anjos maus. Muitas casas religiosas perderão completamente a fé e muitas almas se irão perder. Os livros maus se espalharão na terra e os espíritos das trevas espalharão por toda a parte, um relaxamento universal por tudo e tudo o que seja serviço de Deus, e terão um enorme poder sobre a natureza. Haverá igrejas dedicadas ao culto desses espíritos. Se essas pessoas serão transportadas de um lugar para esses maus espíritos e até sacerdotes, porque eles não serão conduzidos
pelo bom espírito do Evangelho, que é o espírito da humildade, da caridade e de zelo pela glória de Deus. Em algumas ocasiões, os mortos e os justos serão trazidos de volta à vida. Isto é, esses mortos tomarão a aparência das almas justas que viveram na terra, para melhor seduzir os homens. Esses ditos mortos ressuscitados não serão mais do que o demônio sobre as suas figuras e pregarão outro evangelho, contrário ao verdadeiro Jesus Cristo. Negando quer a existência do céu, que ainda a existência das almas dos condenados. Todas essas almas aparecerão como que unidas aos seus corpos e serão vistos por toda parte prodígios extraordinários, porque a fé verdadeira se extinguiu e a falsa luz ilumina o mundo. Ai dos príncipes da igreja que tenham apenas dedicado a acumular riquezas e guardar a sua autoridade e dominar com orgulho. O vigário de meu filho terá muito que sofrer, porque por um tempo a igreja será entregue a grandes perseguições. Será o tempo das trevas. A igreja terá uma crise medonha. Esquecida a santa fé de Deus, cada indivíduo vai querer governar-se por si mesmo e ser superior aos seus semelhantes. Serão abolidos os poderes civis e eclesiásticos. Toda a ordem e justiça serão calçadas aos pés. Só se verão homicídios, ódios, inveja, mentira e discórdia. Sim, amor pela pátria e pela família. O Santo Padre sofrerá muito. Estarei com ele até o fim para receber o seu sacrifício. Os malvados atentarão muitas vezes contra a sua vida, sem poder pôr fim aos seus dias. Nem ele, porém nem o seu sucessor, verão o triunfo da Igreja de Deus. Todos os governantes civis terão o mesmo plano, que será de abolir e fazer desaparecer todo o princípio religioso, para dar lugar ao materialismo, ao ateísmo, ao espiritismo e todas as espécies de vícios. No ano de 1865, será vista a abominação nos lugares santos. Nos conventos, as flores da igreja estarão em pedras e o demônio se converterá no rei dos corações. Que os que estão à frente das comunidades religiosas vigiem as pessoas que irão receber, porque o demônio usará de toda sua malícia para conduzir nas ordens religiosas pessoas dadas ao pecado. Pois as desordens e o amor aos prazeres da carne estarão espalhados por toda a terra. A França, a Itália, a Espanha e a Inglaterra estarão em guerra. O sangue correrá pelas ruas. O francês lutará contra o francês, o italiano contra o italiano, e depois haverá uma guerra geral, que será medonha. Por um tempo, Deus irá esquecer-se da França e da Itália, porque o Evangelho de Jesus Cristo já não é conhecido. Os malvados desenvolverão toda a sua malícia. Os homens irão matar-se e assassinar-se até dentro das casas. Ao primeiro golpe da sua espada fulminante, as montanhas e a natureza inteira estremecerão de espanto, porque as desordens e os crimes dos homens transpassam a abóbada do céu.
Paris será queimada e Marsella engolida. Várias grandes cidades serão abaladas e soterradas por terremotos. As pessoas acreditarão que tudo estará perdido. Não se verá mais do que homicídios. Não se ouvirá senão os ruídos das armas e blasfêmias. Os justos sofrerão muito. As suas orações, a sua penitência e as suas lágrimas subirão ao céu. E todo o povo de Deus pedirá perdão e misericórdia. Implorarão a minha ajuda e intercessão. Então Jesus Cristo, por um ato de sua justiça, de sua misericórdia para com os justos, mandará os seus anjos da morte e todos os seus inimigos. Mandarão os seus anjos da morte e a todos os seus inimigos. Num abrir e fechar de olhos, os perseguidos da Igreja de Jesus Cristo e todos os homens escravos do pecado perecerão e a terra ficará como um deserto. Então será feita a paz, a reconciliação de Deus com os homens. Jesus Cristo será servido, adorado e glorificado. A caridade florescerá por toda a parte. Os novos reis serão o braço direito da Santa Igreja, que será forte, humilde e piedosa, pobre, zelosa e imitadora das virtudes de Jesus Cristo. O Evangelho será pregado por toda a parte e os homens farão grandes progressos na fé, porque haverá unidade entre os obreiros de Jesus Cristo e porque os homens viverão no temor de Deus. Essa paz entre os homens não será longa. 25 anos de abundantes colheitas farão esquecer que os pecados dos homens são a causa de todos os males que sucedem à terra. Um percursor do anticristo, com um exército composto de muitas nações, combaterá o verdadeiro Cristo, o único Salvador do mundo. Derramará muito sangue e tentará aniquilar o culto de Deus para que se considere a ele como Deus. A terra será castigada com toda espécie de pragas, além da peste, da doença e da fome, que serão gerais. Haverá guerras até a última, que será feita então pelos 10 reis aliados do anticristo, que terão todos o mesmo desígnio e serão os únicos a governar o mundo. Antes que isso aconteça, haverá no mundo uma espécie de falsa paz. Não se pensará senão em divertimentos. Os malvados se irão entregar a todo gênero de pecados. Porém, os filhos da Santa Igreja, os filhos da fé, os meus verdadeiros imitadores, crescerão no amor de Deus e nas virtudes que me são mais queridas. De todas as almas humildes, dirigidas pelo Espírito Santo, eu combatarei com elas até chegarem à plenitude dos tempos. A natureza clama por vingança contra os homens e treme de medo à espera do que deve acontecer à terra, empapada de crimes. Tremei, ó terra, e vós que fazeis profissão de servir a Jesus Cristo e que dentro de vós adorai-vos a vós mesmos. Tremei, porque Deus vai entregar-vos ao seu inimigo,
porque os lugares santos estão na corrupção. Muitos conventos já não são casa de Deus, mas parte de Asmodeu e dos seus. Será durante esse tempo que nascerá o anticristo, de uma religião hebraica, de uma falsa virgem, que terá comunicação com a antiga serpente, o mestre da impureza. O seu pai será bispo. Em seu nascimento, vomitará blasfêmias, terá dentes. Numa palavra, será uma encarnação do diabo. Soltará gritos medonhos, fará prodígios e só se alimentará de impurezas. Terá irmãos que, embora não sendo como eles diabos encarnados, são filhos do mal. Aos 12 anos, chamarão atenção sobre si mesmos pelas rudes vitórias que alcançarão. Bem depressa, irão colocar-se à frente de grandes exércitos, assistidos por legiões do inferno. As estações do mundo mudarão. A terra somente produzirá frutos maus. Os astros perderão seus movimentos regulares. A lua só refletirá uma débil luz avermelhada. A água e o fogo imprimirão no globo terrestre movimentos convulsivos e horríveis terremotos que tragarão montanhas e cidades inteiras. Roma perderá a fé e se converterá na sede do anticristo. Os demônios do ar, junto com o anticristo, fará grandes prodígios na terra e nos ares, e os homens se irão perverter cada vez mais. Deus cuidará dos seus fiéis servidores e dos homens de boa vontade. O evangelho será pregado por toda parte, e todos os povos e todas as nações conhecerão a verdade. Eu dirijo um urgente apelo à terra. Chamo os verdadeiros discípulos do Deus vivo que reina nos céus. Chamo os verdadeiros imitadores de Cristo, feito homem, o único e verdadeiro Salvador dos homens. Chamo os meus filhos, os meus verdadeiros devotos, os que deram a mim, que se deram a mim, porque eu os conduzo ao meu divino Filho, aqueles que eu levo, por assim dizer, nos meus braços. Chamo os que viveram do meu espírito. Chamo, enfim, os apóstolos dos últimos tempos, os fiéis discípulos de Jesus Cristo, que viveram no desprezo do mundo e de si mesmo, na pobreza e na humildade, no desprezo e no silêncio, na oração e na mortificação, na castidade e na união com Deus, no sofrimento e desconhecidos do mundo. Já é hora de saírem e virem iluminar a terra e de mostrar-vos como meus filhos queridos. Estou convosco e em vós, desde que a vossa fé seja a luz que vos ilumine nesses dias de infortúnio. Que o vosso zelo vos torne como que famintos da glória e da honra de Jesus Cristo. Combatei, filhos da luz, vós, pequeno número que ainda tendes visto, porque chegou o tempo dos tempos, o fim dos fins. A igreja será eclipsada, o mundo estará em aflição, porque eis que chegam Enoque e Elias, cheios de Espírito de Deus. Eles pregarão com a força de Deus, e os homens de boa vontade
acreditarão em Deus e muitas almas serão consoladas. Farão grandes progressos pela virtude do Espírito Santo e condenarão os erros diabólicos do anticristo. Ai dos habitantes da terra, virão guerras sangrentas e fomes, pestes e enfermidades contagiosas, chuvas de um terrível saravaiada de animais, que abalarão cidades, terremotos que engolirão países. Vozes serão ouvidas no ar, os homens baterão com a cabeça nos muros, pedirão a morte e, por outro lado, a morte será o seu suplício. O sangue correrá por toda a parte. Quem poderá vencer se Deus não diminuir o tempo da prova? Pelo sangue, as lágrimas e as orações dos justos, Deus se deixará aplacar. Enoque e Elias serão martirizados. Roma, pagã, desaparecerá. Cairá fogo do céu e consumirá três cidades. Todo o universo será presa de terror e muitos se deixarão seduzir, porque não adoraram o verdadeiro Cristo, que vivia entre eles. Chegou o tempo. O sol está escurecendo. Só a fé sobreviverá. Eis o tempo, abre-se o caminho, eis o rei das trevas, eis a besta com seus súditos, dizendo-se o salvador do mundo. Irá elevar-se com soberba pelos ares para subir até o céu, será principado pelo sopro de São Miguel Arcanjo, cairá e a terra que há 3 dias encontrava-se em contínuas evoluções, abrirá o seu seio cheio de fogo, e ele será precipitado para sempre com todos os seus nos abismos eternos do inferno. Então a água e o fogo purificará a terra e consumirá todas as obras do orgulho dos homens, e tudo será renovado. Deus será servido e glorificado. Esta aparição da Virgem Santíssima, que aconteceu na França em 1846, foi reconhecida e aprovada pela Igreja em 1851. O bispo da La Salette encarregou a 2 teólogos sobre a investigação da aparição e todas as curas registradas. Durante 5 anos, fizeram as mais minuciosas investigações em toda a França, em aproximadamente 80 lugares diferentes. Os bispos entregaram o sacerdote que investigassem as curas milagrosas através das orações a Nossa Senhora da Salete e da água da fonte. Centenas de graças foram registradas. O Santo Papa Pio IX aprovou a devoção de Nossa Senhora da Salete. Pediu ao jovem que se enviasse o relato dos segredos por escrito. Tempo depois, o Santo Padre disse: "Estes são os segredos de La Salette. Se o mundo não se arrepender, perecerá." Fico com Deus, Nossa Senhora. Nossa Senhora de Salete, rogai por nós. Amém. E Jesus, tenha misericórdia de nós todos. Amém.